Segundo algumas fontes, o Twitter estaria desenvolvendo a sua própria carteira de criptomoedas. E será que isso é negócio? queridos, meu nome é Ilana, sejam bem-vindos ao canal Dinheiro Cripto. O primeiro link estará na descrição desse vídeo. É o da Binance, essa que é a maior corretora de criptomoedas do mundo. E usando esse link para se cadastrar, você terá um total de 15% de desconto em todas as taxas de trade. Se você ainda não é inscrito nesse canal, considere aí se inscrever, ativar o sino de notificações para não perder nada, deixar o seu comentário, deixar o seu like, que isso aí vai me ajudar bastante. Dito isso, vamos ao vídeo! Meus amigos, conhecida por divulgar informações com precisão sobre novas funcionalidades em diversos aplicativos, a blogueira Jane Mantuong informou que o Twitter está desenvolvendo uma carteira de criptomoedas, permitindo tanto depósitos quanto saques das mesmas. Outras fontes apontam que a Blue Sky, uma divisão dentro do Twitter, abriu uma seletiva para pessoas que queiram testar a versão beta do aplicativo na última semana. E portanto é possível que as informações de Wong tenham ligado com esses testes. Ainda na última semana também foi revelado a expansão do chamado Tweet Tiles, uma maneira diferente de exibir os tweets. Segundo informações, o Twitter estaria trabalhando em conjunto com os maiores mercados de NFT como OpenSea, Red Bull, Magic Eden, Deep Labs e Jump Trade para exibir colecionáveis nesse novo formato dentro da rede social. Portanto, ainda que não se tenham muitas informações sobre como será a carteira de criptomoedas do Twitter mencionada por o caminho dessa rede social parece claro. Além disso, vale lembrar que o seu fundador, Jack Dorsey, abandonou sua criação para se dedicar ao Bitcoin, mas ainda permanece na empresa. E bom pessoal, o Twitter não é o único que está investindo em Web3. O Facebook e o Instagram também integraram aí é, NFTs na sua plataforma, embora não esteja disponível para todo mundo ainda. Outra que está se saindo muito bem com essa integração de NFTs é o Reddit, que teve aí a sua coleção esgotada. Dessa forma, o destino das redes sociais parece estar indo por um único caminho, que é a aposta em criptomoedas. Uns de forma mais agressiva e outros de forma mais amena. E vale lembrar que plataformas como o Discord desistiram de uma implementação desse tipo depois de receber aí, várias críticas da comunidade, por se tratar justamente de uma comunidade gamer que não se identifica muito com mineradores de Ethereum. Mesmo assim, o público do Twitter é outro, as comunidades são gigantes e ninguém é obrigado a usar, né? Quem quiser usa. E é isso, pessoal. Muito obrigado por terem assistido. Deixe seu like nesse vídeo e até mais.